9 de abril de 2023. A senha é. Eu vou postar só para doer em você! Essa tática ela é infalível! Olha, o José é a sentinela, diz que ali quer. Não tinha, não tinha pra onde ela correr, moleque. Não, não tem jeito, papai. Ela tá. Vou deixar tu dar uma brincada com ela, José, se tu quiseres. Eu achei ter o direito de brincar, né? Acho que ele quer pegar na minha frente. 9 no de abril de 2023, a senha é... Eu vou postar só pra doer em você. Essa tática, ela é infalível.